tumas cenas de dados. Eu quero falar com você sobre meus espermas. Espermas? É só isso que os homens pensam. Thank you.
scodutine, più io ti dirò proprio tutto, amore, e non ti nasconderò nulla della mia vita. Poi, lo vuoi sapere come sono fatta? Te lo dirò, però non voglio rompere l'incanto della tua fantasia. Oi, cicciolino, e se non sarò come tu mi immagini, nei colori, nella forma e nell'anima, sognami come vuoi tu. Bacini. Thank you.
ela não dá pra ninguém, pra ninguém, pra ninguém, pra ninguém. Que pobre menina, não me dá sem sabatão, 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 sabatão. Cada personagem desta história é representado por um instrumento da orquestra. Pedro, pelo quarteto de cordas. O passarinho por uma flauta. O pato pelo oboé. Gato por um staccato do clarinete em registro baixo. O avô de Pedro pelo fagote. Wanna
lobo por três trompas. Tiros dos caçadores pelos instrumentos de percussão. Desse modo, todos poderão distinguir a sonoridade de cada instrumento em separado durante a narração desta história.